gente, tudo bom com vocês? Eu sou Thay Rosendahl e sejam bem-vindos ao canal. Bom, gente, o assunto de hoje é o quê? Cuidado com cabelos, tá? Recentemente eu descobri um produto que tem me ajudado muito na manutenção do meu cabelo, tanto em praticidade como em eficiência também. E de uns tempos pra cá eu resolvi mudar um pouco a forma com que eu cuido do meu cabelo, tá? No final do ano passado, eu resolvi tonalizar ele de azul, né? Joguei uma tinta azul ali no cabelo. O meu cabelo, gente, é um cabelo que ele não precisa descolorir para pegar esse tipo de cor fantasia, porque o objetivo do meu cabelo não era que ele ficasse necessariamente azul, e sim que ele ficasse com um brilho azulado. Eu queria que ele ficasse azul marinho. Eu tonalizei ele de azul, tá? Se vocês quiserem, depois eu posso fazer um vídeo explicando sobre como eu tonalizei, que resultado deu, mas eu não vou falar bem tonalização, não. Mas esse negócio de colocar química em cima de química, que foi o que aconteceu, gente, acabou fragilizando um pouco os fios porque eu não estava tomando os cuidados necessários para deixar o cabelo saudável. Então, e vale lembrar, gente, que antes de tonalizar, eu já vinha de um outro processo químico que é o relaxamento. Eu relaxo meu cabelo com guanidina, que é uma guanidina para cabelos de médios a finos. Apesar de ter um fio grosso, meu cabelo é um cabelo que relaxa fácil, então eu acabo não usando uma voltada para cabelos grossos, né? Porque meu cabelo relaxa fácil. E aí, eu devia ter tomado um cuidado de antes de tonalizar e depois tonalizar. Esse cuidado eu não tomei. O que aconteceu? O meu cabelo é aquele cabelo que mostra o dano depois de alguns meses. Logo depois do relaxamento, ele não mostra muito o dano, não. O dano dele é um dano mais retardatário. E aí o cabelo ficou borrachudo. O cabelo borrachudo, gente, é um sinal grave de dano no cabelo. E é uma coisa que precisa ser resolvida emergencialmente. Então eu tentei, entre receitas caseiras e outros produtos, né, para salvar o meu cabelo. E aí eu parei um pouco, né, e resolvi investir em produtos profissionais, produtos que tinham uma ação mais efetiva, já que o dano no cabelo é mais intenso. E aí, gente, eu comecei a pesquisar como reestruturar o meu cabelo de forma mais rápida e intensiva. E no final, a gente acaba parando mesmo em produtos profissionais, não tinha pra onde correr. Então, eu resolvi assistir alguns canais de YouTube, e um dos canais que me salvaram definitivamente foi do Denso Diamond e da Carol Kiyoko. O Denso, de vez em quando, faz umas lives, ele responde perguntas dos inscritos. Eu tava lá mandando as minhas perguntas, ele super solícito, ele responde. A Carol, gente, uma maravilhosa colorida. Então, se existe alguém que entende de coloração nesta cabeça, é Carol Kiyoko. Bem, eu estava lá passando pelo Carol da Kiyoko e esse quem surge? O Segredo do Cabeleireiro da Trivet. Pois é, meu povo. Assim que eu vi a resenha do Segredo do Cabeleireiro, eu não resisti. Eu fui correndo comprar. Porque esse é um reconstrutor, tá? Ele é um produto voltado aí para a etapa de reconstrução do cabelo. Um dos produtos que eu comprei lá na loja Mukirana, que salvaram meu cabelo, tá? Eu comprei na Mukirana Beauty. Usei o cupom de desconto da Carol Kiyoko, porque eu tinha visto no canal dela. E, gente, é sério, esse produto é maravilhoso. Além de ser super fácil de usar, tá? Esse é um reconstrutor instantâneo, ou seja, ele é uma aguinha, sabe? Cheia, totalmente enriquecida para salvar o seu cabelo, né? Ele não tem parabenos, ele não tem sulfatos nem petrolatos, o que é maravilhoso pra gente, porque eu comecei agora a ingressar nesse processo de no e low poo. Eu tô tentando diminuir os produtos que tem sulfato e petrolato aqui no uso do meu cabelo, e realmente pra mim tem surtido efeito. Eu tenho alguns produtos que tem sim um petrolato que são bons, mas eu prefiro produtos que não tenham esse tipo de elemento na composição, os parabenos, entre outras coisas. Esse é um produto fácil de usar, você aplica com o cabelo lavado, tá? Você não passa condicionador, as cutículas do cabelo precisam estar abertas. E aí você aplica o reconstrutor, né? Você borrifa o reconstrutor pelo cabelo, deixa agir por 3 minutos e depois você coloca a máscara da Trivet, tá ok? E aí na indicação do produto, ele pede que você, após lavar o cabelo, deixe ele agir 3 minutos. A gente não coloca condicionador porque a cutícula do cabelo precisa estar aberta para o produto e os benefícios do produto entrar no seu cabelo. Você deixa agir por 3 minutos e você coloca a máscara intensiva da Trivet, que era a antiga 03, tá? E agora é só a máscara de hidratação intensiva. Ela mudou
mudou um pouco, a fórmula tá diferente, mas continua tão boa quanto, foi o que eu ouvi falar aqui, né? A minha tá numa embalagem de 50 gramas, por quê, gente? Porque eu ganhei de brinde da Mukirana Beauty, assim que você, quem comprasse ali, as primeiras pessoas que comprasse O Segredo do Cabeleireiro, ganhava de brinde a hidratação intensiva da Trivet, o que eu acho muito bacana, porque é uma, como é, o potão, gente, ele já tem um precinho um pouquinho mais salgadinho, você tem a oportunidade de experimentar o produto. E eu realmente recomendo, e eu pretendo sim comprar a versão grande dessa máscara, porque ela hidrata, e eu sinto também que ela dá um quê de nutrição no cabelo, sabe? Essa máscara é muito boa. Mas voltando ao Segredo do Cabeleireiro, gente, ele vai dar aquela carga de queratina no seu cabelo sem deixar o cabelo duro. Outra coisa, eu vi a Carol, ela assim, logo depois que ela aplicou, ela passando no pente, sabe? Aí eu resolvi tentar. O meu cabelo é aquele cabelo, gente, que depois que molha, parece um arame farpado. O bicho fica selvagem. Pra desembaraçar é uma loucura, né? E ele desembaraça bem o cabelo. Eu fiquei chocada, porque você coloca, gente, em etapa de reconstrução, a gente, o ideal é que você não tente desembaraçar o cabelo, e sim quando você for colocar um outro produto emoliente, normalmente ou que ele é mais hidratante ou que seja mais nutritivo, pra você desembaraçar os fios, porque normalmente a queratina tende a deixar o cabelo duro. Mas não, esse produto não deixa o cabelo duro. Você aplica no cabelo, né, deixa os 3 minutos, e aí você aplica a máscara. E depois, gente, que você aplica essa máscara, gente, eu não sei o que acontece com essa máscara. Ela também tem camelina dourada, ela tem também queratina e ela tem trealose. Essa máscara, gente, é um negócio mais que mágica. Você coloca no cabelo, some. O cabelo suga a máscara, parece que o cabelo nunca viu hidratação na vida. Porque você vai colocando o cabelo, ela não espuma, ela não fica branca, ela simplesmente, ela desaparece seu cabelo. Entendeu? E aí você enxágua e você sente o cabelo outro. O cabelo simplesmente fica outro, tá? É incrível o cabelo ficar outro, sinceramente. Essa é a minha primeira experiência com os produtos da Trivet, e eu já quero o fluido de escova e a cauterização. Eu recomendo esse produto para quem vai fazer algum processo químico no cabelo ou já aplicou. Se você é uma pessoa que tem um cabelo extremamente saudável, brilhoso, eu acho que talvez esse produto não seja tão indicado pra você, ou você usar esse produto uma vez por mês pra fazer aquela reconstruçãozinha só pra repor a queratina que você ocasionalmente perde no cabelo. Esse produto é mais indicado pra quem faz processo químico ou tem cabelos danificados, que normalmente costumam andar junto, essa dupla, né, gente? A gente bem sabe disso. Custou, se não me engano, acho que foi uns 60, na faixa de uns 60 reais, ele tá colocando um preço aqui. E eu ainda ganhei desconto por usar o cupom de desconto da Carol Kioko. E eu ganhei também um outro desconto por estar pagando no boleto. A Mukirana me deu 2 descontos. Então o produto saiu mais barato. Assim, ele é um produto que tem 300 ml. Você usa, eu já usei 2 aplicações. E olha que eu tenho cabelo cheio e volumoso, gente. Eu já usei 2 vezes o produto, porque eu acabei botando produto demais, a verdade foi essa, e o produto ainda tá aqui, ó. Meu produto ainda tá super cheio, ele vai render muitas aplicações, porque esse não é um produto de cuidado semanal, esse é um produto que você usa a cada 15 dias ou uma vez por mês, tá ok? E o que é que ele confere? Ele confere um cabelo reconstruído. A reconstrução, gente, é imediata. Ele é excelente pra quem tá com aquele cabelo de efeito borrachudo, sabe? O cabelo que tá partindo, que tá extremamente danificado. Então ele vai dar uma carga boa no seu cabelo, tá? E aí, o que o Segredo do Cabeleireiro confere? Confere esse cabelo, gente. Olha o peso desse cabelo. Ele confere um cabelo brilhoso. Esse aqui é um day after. Eu apliquei esse produto, eu lavei o cabelo há 2 dias atrás. E o cabelo, ele tá assim com brilho. Ele tá com emoliência, mas ele tá naquela pegada da reconstrução, sim, né? Lógico que tá, porque tem queratina nesse cabelo, mas ele não tá quebradiço. Eu espero que vocês tenham gostado. Você tem alguma dúvida ainda sobre o Segredo do Cabeleireiro? Tem algum produto que eu fiz resenha lá no Insta que você quer que eu traga aqui? Então escreve aqui embaixo, tá? Não esquece de curtir, compartilhar e dar aquele like da amizade, tá certo? Inscreva-se no canal e até o próximo vídeo!